2019, eu cheguei até a perder clientes aqui no Itaú Personalité. Só porque a gente não recomendava entrar cegamente na euforia da bolsa. Sua carteira é feita para você ganhar. Porque a nossa remuneração não muda conforme o investimento que você faz. Aqui a gente tem uma filosofia. Não trabalha nem com euforia e nem com pânico. Na euforia, a gente avisa onde estão os riscos. E no pânico, a gente pede calma e mostra as oportunidades. Em 2020, invista com Itaú Personalité. Em 2021, você vai se agradecer por isso. Em 2019, eu cheguei até a perder clientes aqui no Itaú Personalité. Olá a todos e todas. Eu sou o Vitor Vietti, superintendente de recomendação de investimentos do Itaú. Antes de começar a live de hoje, eu queria dar um recado. Eu não sei se todos viram, mas ontem a gente começou a veicular uma campanha nas mídias que fala abertamente sobre o modelo de remuneração da concorrência versus o nosso modelo de remuneração aqui no Itaú. Um desses vídeos a gente acabou de passar aqui durante a espera da live, você deve ter visto. Amanhã a gente vai ter uma live especial com o Carlos Constantini, que é o diretor executivo aqui da área de investimentos e gestão de recursos do Itaú, junto com o Felipe Wei, que é o diretor justamente do Itaú Personalité. Lá eles vão explorar abertamente os conflitos de interesse que existem nas recomendações de investimento que a gente vê por aí. Essa propaganda surpreendeu muita gente, porque acho que pela primeira vez a gente foi em rede nacional para falar sobre os conflitos que nunca tinham sido falados antes. Agora, falando como colaborador e também, principalmente aqui, como responsável pelo time que constrói a recomendação de investimento e que também vem aqui todo mês para falar para você sobre o que a gente recomenda, qual que é a nossa recomendação, eu queria dizer que essa campanha veio dizer o que a gente está querendo falar há muito tempo, tá? Sim, a gente tem oferta mais competitiva do que a concorrência, a gente pensa sempre no que é melhor para o cliente. E eu posso dizer isso com segurança, porque eu vejo isso aqui, exijo isso aqui dos meus times, e também vejo isso acontecendo aqui com os meus pares e principalmente aqui com o pessoal que lida com investimentos aqui dentro do Itaú. A gente tem sim as melhores e as diversas opções de investimento de outras instituições, e muitas dessas instituições são muito boas e, inclusive, compõem a nossa recomendação. E eu posso afirmar aqui que a nossa recomendação ela tem dois pilares. A primeira, que a gente sempre fala aqui, o Martim e eu, sempre que a gente vem falar aqui, é que ela é construída olhando para frente. Ela não é, a gente não pilota, não faz recomendação olhando no espelho retrovisor, e sim o que a gente entende que é melhor nos próximos 12, 18 meses. E a segunda coisa é que ela é construída com o retorno para você, investidor e investidora, e não usando aqui algum retorno para o banco ou algum ajuste aqui de remuneração que tenha interno aqui para a gente. A gente olha simplesmente aqui o retorno direto aqui para o investidor. A gente tem sim mais de 95 anos de história aqui no Itaú, o que não nos faz ultrapassados, mas experientes bastante, porque a gente passou por muita crise e principalmente muitas transformações no mercado financeiro aqui no Brasil, que é muito dinâmico. E a gente sempre se reinventou nesse período. E a gente continua e vai continuar se reinventando para hoje, estar competindo com empresas e com players aí que têm 20 ou menos de 20 anos de história. Eu não tenho dúvida que a gente sempre pensa, né, no que é melhor aqui para o cliente e para você que investe aqui com a gente. Inclusive, né, essas lives diárias que a gente vem fazer aqui provam isso. A gente sabe também que, né, isso aqui, esse assunto, ele incomoda. E incomoda porque é uma prática que a gente tem visto no mercado há algum tempo. A gente sabe que a gente vai ter muito comentário, reação e curiosidade, né, a respeito desse assunto, principalmente pelo que foi dito nessa campanha, inclusive aqui nos comentários da live de hoje e nas próximas interações que a gente vai ter. Então fica aqui meu convite para você, para a gente aprofundar mais essas questões e, né, conversar de forma aberta sobre esse assunto que a gente acha que é muito importante para você conhecer e para você abordar junto com quem investe, junto com quem conversa com você sobre investimento. Então, aqui, só para reforçar esse assunto, vai começar a entrar na nossa grade de lives diárias, começando amanhã com o Carlos Constantini e Felipe Wei, que são os responsáveis aqui, um pela área de investimento e outro pela área do Itaú Personalité. E na sexta a gente vai ter o Cláudio Sanches, que já tem uma agenda recorrente com a gente, e ele vai falar aqui, que é o diretor de investimentos, que ele vai falar aqui numa pauta aberta, e respondendo dúvidas que você tem. Então fica aqui esse convite aqui para entrar de novo aqui amanhã e na sexta-feira para falar sobre esse assunto. A gente tem aqui todos os dias, né? A gente está aqui todos os dias com você para falar sobre investimento, cenário econômico, tirar dúvida aqui, principalmente num momento tão delicado quanto aqui a gente está passando no Covid-19, né? A gente já
esteve aqui, Martim, eu e todo o time de investimento em momentos muito difíceis, né? Lembrando aqui que não muito tempo atrás a gente teve vários circuit breakers aqui, né, com a bolsa paralisando, e a gente estava aqui falando com você todo dia no fechamento de mercado, e isso não vai ser diferente daqui para frente. A gente vai continuar muito próximo de você investidor. Acho que a diferença, né, o que a gente está mudando aqui é um pouco a nossa abordagem e falar de uma maneira mais transparente, mais clara sobre esses assuntos que a gente julga que são de extrema relevância e de extrema importância para você, investidor e investidora. Continuando aqui, já apresentando aqui a live de hoje, acho que é justamente por isso que a gente está aqui com o Felipe Tâmega, mais uma vez, que é, de novo, uma pessoa recorrente aqui. Ele é o economista-chefe da Asset do Itaú, da Itaú Asset, e vai falar com a gente aqui sobre o cenário macroeconômico, o que mudou e quais são as visões dele aqui para o futuro. Boa tarde, Felipe, tudo bem? Opa, tudo bem? Boa tarde. Felipe? O Felipe caiu, vamos dar uns segundos aqui para ver se ele volta. Mas acho que a ideia hoje é falar com o Felipe Tâmega, que, de novo, é o responsável aqui pela parte de recomendação, pela parte de macroeconomia da Itaú Asset. É um convidado aqui que já esteve com a gente há bastante lives aqui. E, de novo, a gente vai tentar pegar aqui um pouco da evolução, aqui, o que mudou e o que ele está vendo de diferente aqui. Principalmente aqui, a gente teve bastante coisa acontecendo na economia aqui no último mês, e com certeza vai ser um bate-papo aqui, um bate-papo interessante. Peço desculpas aí pela falha técnica aqui, ele deve reconectar em alguns segundos. Acho que no meio do caminho aqui, eu não sei se o Martim, você está por aí, a gente podia talvez bater um papo aqui sobre a nossa recomendação, né? Bem-vindo, Martim. Aqui. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Tudo certo, sim. Bom, fui pego um pouquinho de surpresa aqui, mas aqui estamos aqui exatamente para isso, né? Podemos falar aqui da nossa recomendação, né? Legal. Acho que quem faz ao vivo aqui é isso que acontece, tá, gente? Enquanto o Felipe não entra aqui, a gente passou o link aqui rapidinho para o Martim para bater um papo. A gente fez uma live parecida com essa, né, Martim, na semana passada, falando um pouco sobre a recomendação. Acho que talvez a gente possa até falar um pouco do passo anterior aqui, sobre o processo de recomendação nosso, né? Já que esse assunto aqui é o que eu falei aqui na abertura. Vamos falar um pouco aqui quais são os blocos que a gente leva em consideração quando a gente constrói aqui a nossa recomendação, e até para, né, explicar um pouco quando a gente fala aqui que a gente não leva em consideração o retorno para o banco, quais são os parâmetros, quais são aqui os indicadores que a gente usa para construir essa recomendação. Eu queria que você falasse um pouco dos três blocos aqui, a parte estratégica, a tática, tá, e por último aqui a construção aqui do portfólio, né? Não, acho que, sem problema, Vitor, vamos lá, acho que tudo começa a partir do cenário econômico, né, principalmente dos inputs que a gente recebe de Itaú Asset, e particularmente daquilo que o próprio Felipe Tâmega gera em relação a projeções sobre diversos indicadores econômicos, como crescimento, inflação, taxa de juros, taxa de câmbio. Então, tudo parte de um cenário que contextualiza tudo, e que a partir dali a gente consegue gerar os retornos esperados dos principais indicadores econômicos, né? A gente consegue a partir daí ver como vai funcionar os títulos indexados à inflação, a Selic, né, os pós-fixados, a própria Bolsa, a Bolsa Americana, né? E a partir daí a gente começa então uma construção, né? A gente tem uma pizza estratégica que basicamente a gente usa durante o ano todo. Mensalmente a gente faz pequenos ajustes, eventualmente aumentando ou reduzindo a exposição em alguma classe de ativo. Essas são as discussões táticas que todo mês a gente tem, né, que refletem esse aumento ou redução
na exposição, por exemplo, da bolsa americana. Nós estamos, por exemplo, com uma visão acima do normal, acima do neutro em bolsa americana, né? Estávamos com uma exposição acima do normal em bolsa local, fizemos um pequeno ajuste. Então, tudo isso a gente vai fazendo durante o mês. A gente chega também numa coisa extremamente importante, que é a nossa ordem de preferência por classes de ativos. Então, a gente coloca num ranking quais são as classes de ativos, né? A bolsa, por exemplo, prefixado, pós-fixado, indexado à inflação, e a gente coloca isso numa ordem, né? O objetivo principal dessa ordem é permitir que o investidor que tem um novo recurso, né, vá construindo as fatias da sua pizza diversificada de uma forma eficiente, né? O objetivo da ordem de preferência, então, é ele chegar numa pizza ao longo do tempo, mas entrando no melhor momento para cada uma delas, né? Então, a gente tem essa ordem de preferência. Com os inputs que a gente recebe, tanto aí de Itaú Asset, já vi que o Felipe já está se conectando, mas deixa eu só concluir a ideia. Com todos os inputs que a gente recebe de Itaú Asset, a gente trabalha com um trabalho que é árduo, que é muito quantitativo, exige muito da nossa equipe, né, em termos de econometria, em termos de estatística, que é projetar as rentabilidades esperadas, não só dos ativos principais, mas de basicamente toda a nossa grade de produtos de investimento. E a partir dali a gente começa toda uma série de testes, né, e combinações que nos permitem construir para cada perfil qual é o portfólio que gera a melhor relação de risco-retorno. E é isso que nós entregamos para vocês, né? Obviamente, um produto que, por algum acaso, por exemplo, é um pouco mais caro, né? Tem uma taxa de administração mais alta porque era mais antigo, alguma coisa desse tipo, ele acaba tendo muita dificuldade de aparecer na nossa recomendação, porque o retorno esperado do produto acaba sendo prejudicado por esses custos. Então, no fim das contas, a nossa recomendação privilegia aquilo que tem melhor rentabilidade esperada e, portanto, que acaba sendo melhor para o cliente, dado o perfil de risco. Bem resumido isso aqui, Vitor, acho que a live tá mais aí com você e com o Tâmega, mas eu continuo aqui caso haja Legal. qualquer outra necessidade, tá bom? Não, obrigado pela resposta super completa, Martin. Acho que ficou super claro, e principalmente nesse pedaço final aqui, né? Quando a gente o que a gente chama aqui de modelar, ou quando a gente coloca dentro os inputs, quando a gente coloca dentro do modelo o retorno, ou a que a gente espera de retorno, a gente sempre leva em consideração aqui, né, a cota do fundo ou a cota do produto que a gente está avaliando, o que já desconta ali qualquer tipo de taxa ou qualquer tipo de custo que esse produto tem. Então, de fato, quando a gente fala retorno esperado, a gente fala retorno esperado para você, investidor e investidora. Então, acho que isso é super importante, essa questão aqui, porque a construção do portfólio é de fato, e tem muita coisa, como o Martin explicou aqui, tem muita coisa que é modelo, que é algoritmo, que são coisas que não tem uma decisão ali, que a gente, né, coloque, entre aspas, a nossa mão para olhar essa questão aqui. A gente de fato olha o que o modelo está mostrando, a gente vai lá e discute esses produtos, tá? Então, acho que até esse momento que a gente está passando, né, que tem muita diferença, eu vou conversar com o Felipe sobre isso aqui. A gente acha que gestor ativo ele pode ser beneficiado num cenário como esse aqui, tá? Então, Felipe, bem-vindo de volta aí. Espero que a Então, tá me conexão não ouvindo? caia aí. Estou te ouvindo bem. Ah, que bom. Estou te ouvindo bem. Acho que eu. Na hora, foi impressionante, foi na hora que eu fui apertar o botão, assim, completamente descarregou aqui tudo. Não, acontece. Internet, Acho que mas eu até estava falando voltei. aqui, fazer ao vivo faz parte, né? A gente tem esses imprevistos aqui. Eu vou começar te fazendo uma pergunta sobre, né, acho que a questão mais relevante aqui nos mercados, que é o Covid-19. Queria que você falasse um pouco aqui sobre evolução, como é que está o número de casos, como é que você está vendo aqui, né, um pouco da questão da curva. Queria que você desse aqui como pano de fundo aqui, falasse como que está a questão do Covid-19 aqui, pelo que você tem lido, estudado e feito projeções aqui. Tá ótimo. Bom, primeiramente, obrigado aí de novo pelo convite. Aqui é um prazer estar novamente aqui nesse espaço. Deixa eu falar então um pouco do Covid, né? Como você me perguntou. Eu acho que a gente teve diferentes experiências aqui, tá? Então, quando a gente olha, por exemplo, para a Ásia, né? Salvo China, que a China foi o primeiro país, né? Então ela tem algumas peculiaridades, né? Então você tem ali o fato de que quando, né, se descobriu, né, se determinou, né, qual era o problema, né, do que estava acontecendo, né, rapidamente, né, o que os chineses fizeram foi
um lockdown, né, o chamado lockdown, ou seja, uma restrição total e completa, né, do ir e vir ali na região de Wuhan, né, e com isso, né, eles conseguiram conter, né, o avanço da epidemia, né. Quando você vai para a grande maioria, né, eu diria alguns países importantes ali na Ásia, né, a estratégia foi de fechar as suas economias, né, e a sua sociedade relativamente cedo, né, relativamente rápido, né, e com a partir de vários testes, né, em massa assim, na população, né, e detectando focos, né, e fazendo quarentenas, né, em grupos específicos, ou seja, você identificava um indivíduo, né, você ia lá e isolava esse indivíduo e todo mundo que tinha tido contato com esse indivíduo, né, e esse foi o, digamos, a abordagem, né, que os asiáticos, né, ex-China ali fizeram. Quando você vai para a Europa, né, eles não tiveram muitas oportunidades, assim, porque quando eles perceberam, né, o avanço da doença, sobretudo ali na Itália, já era muito grande, né, por conta, né, das fronteiras abertas ali toda na região, né, se espalhou rapidamente por Espanha, por França, né, Inglaterra, né, Alemanha e tal, né, e aí os países tiveram que lidar um pouco, né, com a doença no momento em que a doença, eles nem sabiam, mas a doença já estava num momento explosivo, assim, né, de contaminação, né, e aí o que eles tiveram que fazer foram restrições na mobilidade muito, muito fortes, muito severas, né, que é um pouco que se assemelha ao que aconteceu com Nova York. Nova York é uma história um pouco similar a isso nos Estados Unidos, né. E aí, com isso, né, obviamente, né, com as pessoas não conseguindo, não saindo de casa, né, não tendo muita interação, eles conseguiram conter também minimamente ali o avanço do vírus a um custo enorme, né, de vidas, né, de pessoas doentes e tal, mas felizmente, né, conseguiram conter aí o avanço, né. Quando você olha o restante, né, dos Estados Unidos, né, mas você olha para o resto dos Estados Unidos, ali você consegue ver experiências muito distintas, assim, né? Porque você teve desde lugares que praticamente não tiveram nada, né? E por isso também não fizeram praticamente nenhuma restrição, né? Você teve lugares, né, ou seja, estados ali que fizeram restrições relativamente cedo, né, e com isso conseguiram conter, né? E lugares, como eu falei, como Nova York, né, em que você teve, né, uma contaminação, infelizmente, muito forte ali do vírus logo no início da epidemia, né. Então, assim, de certa maneira, né, o que a gente está vivendo agora em termos do vírus é um pouco reflexo dessas diferentes experiências, né. Então, assim, para os países, né, como os asiáticos, né, que optaram, né, por essa estratégia cirúrgica, né, até, né, que se tenha o desenvolvimento de uma vacina, eles vão continuar fazendo a mesma coisa, eles não têm muito jeito, né, porque não há muita imunidade, né, na população. Se o vírus chegar lá, eles vão ter que continuar detectando quem foi contaminado, com todas as pessoas que tiveram contato com essa pessoa, né, quarentena nessas pessoas, isolamento nessas pessoas, e o resto segue andando. Então, eles vão precisar manter essa estratégia, né, de testes em massa, né, e de um cuidado, vamos dizer assim, muito grande, né, para que a epidemia não se alastre nesses locais. Países como os países europeus, né, de uma maneira geral, né, é claro que há diferenças ali também na Europa, mas vou dar ênfase aqui em Inglaterra, né, Espanha, e França e Itália, né, como eles tiveram grandes contaminações, né, o que a gente está vendo hoje é que há uma liberalização maior, né, da economia, né, e mesmo da sociedade. As pessoas já estão podendo fazer quase tudo que elas faziam, né, antes, né, da epidemia. Né, então, os bares em alguns lugares já estão abrindo, né, os restaurantes também, né, então, assim, a vida já está começando a voltar mais ao normal, né. Esse também é o caso, por exemplo, de Nova York, né, em que várias atividades, né, econômicas, né, já reabriram, né, mas, por sua vez, né, lugares que reabriram, né, como, né, Texas, Arizona, né, acho que esses são os dois melhores exemplos, que não tiveram taxas de contaminação muito grande antes e resolveram abrir tanto quanto Nova York, né, que teve uma taxa de contaminação muito grande, agora estão vendo, né, obviamente, o nível de contaminação subir, né, e passam a preocupar, né, e são possíveis até lugares que você tenha novos lockdowns, né, novos fechamentos, né, da economia.
Né? Então, de certa maneira, né, o que a economia, né, e os mercados financeiros hoje estão lidando muito, né, é com esse risco, né, de uma recontaminação, ou mesmo de você ter muitos lugares novamente fechados, né, mesmo que não seja uma grande segunda onda, mas que seja por medo das pessoas, né, seja por restrições, né, dos governos, né, a atividade econômica, de novo, né, ela sofra um novo baque, né, um novo choque. Né. Então, os mercados têm oscilado muito, né, de acordo com essas notícias em relação ao Covid-19, né, a evolução do Covid-19. Acho que esse é, de certa maneira, o momento, né, que nós estamos. Né. Eu acho até que, imagino que você vai perguntar um pouco mais à frente, aí, mas assim, acho que a gente está no momento, né, já adiantando aqui um pouco, talvez algumas conversas que a gente vai ter, mas a gente já está no momento de volatilidade talvez um pouco muito maior. Porque, por um lado, você tem muita liquidez nos mercados, e por outro, então os mercados querem melhorar, né, por fundamentos de liquidez, vamos dizer assim, né, e também para essa melhora, essa abertura, né, dos países, das economias, e por outro, você tem essas notícias, né, de fechamentos temporários, né, ou localizados, né, em alguns estados ou regiões e países. Né. Então, o mercado, com isso, ele fica oscilando de um lado para o outro, né, o sabor dessas notícias aqui de Covid, né? Então, acho que é nesse ponto que nós estamos hoje. Perfeito, Felipe, obrigado. Eu vou passar algumas perguntas aqui. Primeiro, a Leila e a Giovana, aqui eles estão agradecendo, estão parabenizando aqui a live pelo conteúdo, repassando aqui para você, que é o expert aqui, tá, Felipe? A Leila pergunta aqui sobre, né, se a gente vai ter uma segunda onda do Covid, e a Lilian mais cedo perguntou se o pior já passou. Eu queria que você falasse, acho que você explicou bem aqui, né, sobre estágios diferentes que cada país está passando, acho que não tem uma resposta única aqui, mas talvez comentar um pouquinho sobre isso, né, acho que tanto do ponto de vista, quando ela falou pior já passou, não fica bem claro, mas aqui, até falar um pouco disso, do impacto aqui para a economia, já entrando aqui na pergunta, né, se você está vendo, juntando essas perguntas, se o pior já passou, e também eu queria saber aqui, né, o que mudou desde a nossa última conversa do ponto de vista de economia real, se já tem algum indicador mostrando alguma melhora, alguma, né, dados de atividade, a gente sabe que saiu bastante coisa, também o mercado de trabalho nos Estados Unidos veio positivo, eu queria que você fizesse aqui um resumo de como que isso está se convertendo aqui na economia real e também falasse um pouquinho mais dessa questão de segunda onda e se o pior já passou aqui, tá, Felipe? Tá bom, vamos lá. Bom, primeiro, com relação à epidemia em si, né, antes da gente falar da economia, né, assim, obviamente, essa é uma epidemia que a gente sabe muito pouco, né, então acho que a gente tem que fazer deixar isso bem claro aqui para todo mundo, né? Assim, nós não somos experts em coronavírus, né? A gente tenta fazer o nosso melhor aqui, entender, né, tudo que está saindo em termos de notícias, né, mesmo de trabalhos científicos, né, que estão saindo, né? Então a gente vem fazendo esse acompanhamento lá na Itaú Asset, né? Mas assim, o que eu posso dizer no nosso entendimento hoje, tá, sobre a segunda onda, né? Até o momento, né, a nossa leitura é de que não há evidências, né, de que lugares que tiveram grandes contaminações, de fato, estão tendo segunda onda, né? Então, assim, eu acho que isso fica muito claro, né? Os melhores exemplos disso são exatamente lugares como Nova York, Paris, né, Madrid, Barcelona, né, a região de Milão, né, e mesmo Londres, assim, né? Por quê? Porque essas são regiões que você já tem um período já de algumas semanas de reabertura, né, de diversos tipos de atividades, né? Segundo, né, a gente não pode esquecer disso, né, sobretudo nos Estados Unidos, a gente teve aquelas manifestações, né, por conta do caso do George Floyd, né, que foram muito grandes, né, e geraram aglomeração de muitas pessoas na rua, né, e mesmo com isso, né, a gente não está vendo os números subirem. Tá? Quais são as possíveis explicações para isso? Acho que são várias, né? Acho que não tem uma grande explicação aqui, acho que é uma conjunção de coisas. Assim, primeira coisa que tem que observar é que as pessoas mudaram os hábitos, né? Então, muitas pessoas estavam na manifestação, estavam de máscara, usaram gel, álcool gel, né? Se precaveram, né? Não ficaram respirando um em cima do outro, tiveram menos contato, né? Então, isso tudo ajuda, né? Então, esse é o primeiro ponto. Então, as mudanças sociais são importantes, né? De comportamento. A segunda coisa
é que, na verdade, a gente tem também o efeito, né, de que as pessoas não estão ficando trancafiadas mais em casa, seja por conta da temperatura, seja porque elas têm medo, né, de entrar numa sala fechada com alguém, né, por conta do vírus, né? Então, assim, essas manifestações foram todas ao ar livre, né? Então, isso ajuda, né, a fazer com que, né, o que eles chamam de carga viral, né, mesmo aquelas pessoas que foram expostas, né, eventualmente, né, ao vírus, né, nessas manifestações, há muito pouco, né, elas não tiveram tanto contato assim com o vírus porque elas estavam num ambiente aberto, né, com ar circulando, né, então isso tudo também ajudou, né. E existe também, né, claro, né, o fato de que nesses lugares muitas pessoas já tinham sido contaminadas e tinham, né, imunidade, né, algum tipo de imunidade contra o coronavírus. Então isso também dificulta, né, a transmissão do vírus, né, você tem várias pessoas. Imagina, sei lá, você tem coronavírus, eu não tenho, entre nós tem 10 pessoas que já tiveram, né, a probabilidade de você passar para mim é menor, né, porque você vai ficar passando para pessoas que já tiveram coronavírus, né? Então, de certa maneira, é isso. Assim, você tem, ninguém nunca teve, você aparece lá, nós 11 nunca tivemos, você passa para o primeiro passa para o segundo e para o terceiro, aí os 3 primeiros passam para os outros 10, desculpa, para todos os outros, né? Então, assim, no final das contas, né, isso tudo ajudou, acho que é uma conjunção de fatores, né? Tem, assim, um país ou outro, né, que preocupa um pouco mais, né, eu acho que Israel é um caso, acho que para se olhar, né, que você teve uma manifestação relativamente grande numa primeira onda, está vendo o aumento agora, mas é o único, assim, em todos os outros lugares, mesmo os lugares nos Estados Unidos agora que estão preocupando mais, né, como Califórnia, Arizona, Flórida, Texas, né, todos esses lugares, eles não tiveram, de fato, uma primeira onda, né, e os que tiveram, que é o caso da Flórida, né, o que você está vendo agora são em lugares diferentes dentro da Flórida, então, assim, Miami-Dade County, né, que é a região de Miami ali, foi onde você teve, de fato, uma concentração muito grande no primeiro momento, e agora, né, a grande parte dos novos casos está vindo do resto, né, do interior da Flórida. Né? Então, é a mesma coisa para a Califórnia. Né? A Califórnia, o que a gente está vendo na manifestação agora, é muito mais uma manifestação no sul da Califórnia, de Los Angeles para baixo. Né? Então, assim, isso tudo, né, faz com que a gente continue acreditando que, do ponto de vista de contaminação, para aqueles que passaram, né, por um pico muito grande, de fato, talvez o pior já tenha ficado para trás. Tá? Então, deixa eu entrar na economia, né, que foi a pergunta que você me fez na sequência. Né? Então, assim, se isso é verdade, né, que de fato, né, o pior ficou para trás, né, do ponto de vista da epidemia, né, é também verdade que o pior também já tenha ficado para trás do ponto de vista da economia. Né? Então, assim, o que a gente está vendo, né, nos países europeus, né, como eu mencionei antes, é uma volta à normalidade. Então, várias vendas, né, lojas, né, estão sendo reabertas, né, os restaurantes estão voltando a reabrir também, você já tem algumas outras atividades esportivas acontecendo, né, ainda que sem público, né, muitas delas, né, mas, enfim, a vida está começando a voltar ao normal, né, e isso faz, né, com que, de novo, né, a atividade econômica também retome o seu grau. Né? Então, assim, a gente tem muito poucos dados ainda que já pegam esse período, né? Acho que o principal dado seria, talvez, as vendas no varejo nos Estados Unidos, né, que subiram 17%, né, no último número, né? Ainda quando a gente olha, né, ela ainda está 8% abaixo do que foi o nível pré-crise, né? Mas o fato de ter subido tanto, né, e tão rápido, né, acho que foi uma boa notícia. Né? Quando a gente olha para a Ásia, a gente já vê também as produções industriais melhorando. Né? Então, assim, acho que a impressão que dá hoje, né, é que esse retorno à normalidade está sendo um pouco... Não só ele já está acontecendo em muitos lugares, como ele está acontecendo talvez até de forma um pouco mais rápida do que nós, economistas, né, de uma forma geral, imaginávamos que acontecia. Parecia antes que seria uma coisa muito mais gradual, muito mais devagar para acontecer, e felizmente, né, está sendo mais rápido. Então, acho que essa é uma boa notícia para passar para quem está nos ouvindo. Né? Perfeito, Felipe, obrigado. Vamos falar um pouco sobre aqui a parte de estímulos, então, né, reação dos bancos centrais. A gente sabe que, né, grande parte aqui dos bancos centrais do mundo, especialmente Estados Unidos aqui, estão tendo gastos aqui equivalentes a 15, 20% do PIB nesses pacotes de estímulo aqui. Queria saber aqui sua opinião sobre, né, se esses
se esses pacotes eles são necessários ou foram exagerados, quais os impactos, e acho que principalmente se tem uma pressão aqui inflacionária aqui nos próximos anos em relação a esses pacotes aqui, que é uma pergunta que tem surgido muito aqui, né, em relação, principalmente porque esses pacotes aqui, eles superam em muitas vezes aqui os pacotes que a gente teve, inclusive na última crise lá em 2008, então acho que é legal a gente tentar explorar um pouquinho isso aqui, Felipe. Sem dúvida. Bom, acho que ótima pergunta. Assim, de fato, a gente está num... a gente brinca, né, que a palavra que a gente mais tem usado é sem precedente, né? Tudo é sem precedente, né? Então, a gente nunca teve uma crise dessa magnitude, né, dessa natureza, né? E, consequentemente, as respostas que estão sendo dadas, né, tanto do ponto de vista fiscal e monetário, né, também nunca, a gente nunca teve paralelo, né? Na nossa história, né, e mesmo na história dos demais países, né? Do ponto de vista fiscal, mais especificamente, né, de fato, como você mencionou, assim, a grande maioria dos países está fazendo grandes gastos fiscais, né, da ordem de 10% a 20% do PIB, né, algo nessa magnitude. Né? Vai gerar ou não inflação, né, que é, no final das contas, é a sua pergunta. Né? Eu diria que sim, mas não tão cedo. Né? Eu acho que a natureza, né, dessa crise, né, e a natureza da resposta dessa crise, melhor dizendo, né, ela é muito diferente da de 2008, 2009, né, por uma série de razões. Assim, né, em 2008, 2009, né, quando a gente também teve, né, os bancos centrais, né, fazendo, né, gastos muito grandes, né, tipo, expansões monetárias muito grandes, né, você tinha um panorama, né, em que você injetava liquidez no sistema, né, e essa liquidez ela ficava meio que, como a gente chama, empossada assim, no sistema financeiro, ela não saía muito do sistema financeiro. Por quê? Porque era um problema, né, na sua essência, bancário, né, foram os bancos, né, que tiveram um problema ali. Né? Então, assim, quando o Banco Central, os bancos centrais injetaram liquidez no sistema financeiro, né, o que os bancos fizeram, eles reinvestiram esse dinheiro de volta no Banco Central. Né, eles só precisavam daquele colchão de liquidez, né, para poder fazer frente, né, a todos os problemas, né, de crédito, né, que eles estavam vivenciando naquele momento. Então, agora não. Assim, agora é uma crise, né, em que todos foram afetados, assim, né? Não é uma crise do sistema financeiro. Né? Então, na verdade, esse dinheiro todo, seja ele fiscal, seja monetário, né, ele está sendo canalizado diretamente para as pessoas e para as empresas. Né? Então, pega, por exemplo, os Estados Unidos. Né? Você teve uma série de transferências, por exemplo, para empresas aéreas, né, diretas, né, do fiscal, você teve muito crédito sendo dado, né, para empresas em geral, você teve transferências fiscais, por exemplo, para trabalhadores, né, com seguro-desemprego, né, ampliado, né, você teve o Federal Reserve, né, o Banco Central dos Estados Unidos, né, injetando uma quantidade, né, sem precedentes, né, de dinheiro na economia, né, e esse dinheiro sendo canalizado para diversos mercados, né, de crédito também. Né. Então, assim, e aqui no Brasil, né, a gente vai falar provavelmente sobre o Brasil já, imagino que as pessoas vão estar muito interessadas em saber Brasil, obviamente, aqui, mas, assim, não foi muito diferente, né? Então, no final das contas, né, a gente está vivendo agora um período assim, que todo mundo está recebendo diretamente esse dinheiro. Né? Então, assim, esse dinheiro está circulando na economia. Né? Então, assim, em algum momento, né, a gente vai ter alguma inflação de ativos primeiro, né? Então a gente vai ver os ativos financeiros primeiro subindo, né? E muito lá na frente a gente vai ver o preço, né, dos bens como um todo também subindo, que vai ser, né, a inflação em si. Né? E acho que isso vai ser bem diferente, né, do que a gente teve no passado. Né? Acho que quando a gente viu essa injeção toda de liquidez e muito pouca inflação acontecendo como resultado disso. Né? Perfeito, obrigado, Felipe. Pegando esse gancho aqui, né, dos estímulos, né, teve muita de taxa básica de juros pelo mundo, né, e depois a gente passa... Eu não estou te ouvindo. Está me ouvindo? Alô, está me ouvindo? Tá...
Ah, tá bom. Acho que o Felipe não tá me ouvindo, né, Felipe? Tá me ouvindo, Felipe? Tá bom. De repente, se você tirar o fone, se você tirar o fone e ficar na caixa de som ali, talvez funcione. O Felipe tá com um probleminha técnico aqui, tá, gente? É, antes de passar aqui para a parte de juros, vamos voltar aqui com o Martim, né, Martim? Martim ficou conectado aqui para a nossa conversa, né? É, só voltando aqui, né? A gente estava falando do processo de recomendação. Desculpa, gente, pelo problema técnico aqui. Acontece, acho que o Felipe está com alguma instabilidade lá. Você está me ouvindo, Felipe? Ainda não. É, voltando aqui, vamos tentar retomar aqui nossa conversa da parte da recomendação, tá, Martim? Então, você falou aqui principalmente de como que a gente usa os dados para fazer a projeção, né? É, principalmente aqui como que a gente constrói o nosso portfólio, como que a gente leva, né, a parte do retorno para o cliente em consideração. É, eu queria que você falasse um pouco aqui mais detalhadamente dos produtos, né? Quando a gente fala aqui de produto da Itaú Asset versus um produto de um gestor terceiro, eu queria que você explorasse um pouquinho quais são os fatores aqui que a gente leva em consideração, principalmente no momento como a gente está passando agora, né? O Felipe falou aqui que tem muita diferença, né, entre os países de recuperação, e acho que no momento como esse é importante a gente vem falando muito, né, sobre você ter uma gestão mais ativa, um gestor ali que olha e consegue fazer o trading no seu portfólio de uma maneira mais ágil. E falasse um pouco aqui de multimercado especificamente, como é que a gente está posicionado, Martim. Não, perfeito, perfeito. Bom, essa é uma das características no Itaú Personalité. A gente tem muitos produtos, além dos produtos da própria Itaú Asset, né, que foi eleita a gestora do Brasil, e 8 vezes seguidas, né, as últimas 8 vezes Pode seguidas colocar nessa no mudo mesma aí, por linha. favor, Leon. Coloca o Felipe no mudo, por favor. Ele, acho que é isso, obrigado. Nós temos também diversos gestores selecionados, né? Então a gente tem uma oferta, uma prateleira de produtos muito ampla mesmo, né? E basicamente o nosso modelo de projeção de rentabilidades esperadas, digamos assim, ele é basicamente o mesmo para todos os produtos que a gente tem à nossa disposição. Hoje, dentro dos multimercados, que é a nossa principal classe na ordem de preferência, né? Mas vale também um pouco quando a gente pensa na renda variável, né? A gente privilegia nos multimercados uma lógica de gestão que é mais de curto prazo, que a gente chama de uma lógica de macro trading, né? Que são basicamente multimercados que conseguem se movimentar entre diversas classes de ativo de uma forma mais dinâmica, né? A gente está alternando notícias positivas e notícias negativas o tempo todo né, nos últimos meses, né? Então, a gente vê bolsa subindo forte, bolsa caindo forte, dólar que chegou a beirar os R$ 6, depois caiu, né, na casa de 5,15, 5,20, onde está, né, atualmente. Então, a questão é que essa mobilidade, que é o que a gente chama de uma estratégia de macro trading nos multimercados, é o que a gente considera que é bastante importante. Então, é por isso mesmo que a gente está com essa classe no primeiro lugar na nossa ordem de preferência. Em segundo lugar, nós já temos o que a gente chama, a gente incluiu agora, né, Vitor, que é os produtos alternativos que a gente tem, né, e a gente acredita também na bolsa, né, em uma valorização diferente entre os diversos setores. A gente vê alguns setores que chegam a ser beneficiados positivamente com a atual situação, né, e aí nós estamos citando já faz algum tempo o setor de e-commerce, né, o setor também de tecnologias de transmissão remota, por exemplo, né, e a gente está com um produto que tenta capturar esse movimento que a gente entende que vai continuar de uma valorização superior dessas ações desse tipo de empresa, né, que vai superar basicamente as outras. Então a gente está com um COI, né, e vale a pena dizer que esse COI entra na mesma dinâmica de projeção de resultados. Ele só está na recomendação porque a gente acha que ele está muito bem adequado ao atual cenário, né? Então a gente tem ações ali da Amazon, Microsoft, Zoom e Netflix, né, que são ações que a gente entende que vão se beneficiar do cenário, e um COI que tem proteção de capital e que a valorização dessas ações é feita um para um, ou seja, tudo aquilo que eles subirem, o COI vai
levar até o limite de 100% de valorização, que é interessante, né? É, na parte de ações, a gente voltou para o nosso neutro, mas lembrando, Vitor, que o nosso neutro já é muito otimista, né? A gente já entrou no ano com uma posição em renda variável local bastante maior até do que ano passado, né? A gente chegou a estar sobreexposto já em relação a essa fatia estrutural, que já era maior do que ano passado, e agora reduzimos um pouco. No Carteira Itaú, por exemplo, que é o produto que segue a nossa recomendação para o perfil arrojado, né? O nosso estrutural, né, é de 20%, nós aumentamos, chegou a estar com 22%, e agora fizemos um ajuste, uma volta. Mas a nossa recomendação ali também é de gestão ativa de renda variável, né? Então, nós temos o produto recomendado, um produto de gestão ativa, que ele seleciona com muito critério as ações, que é o momento 30. É o produto que o nosso modelo e a nossa lógica de seleção está priorizando atualmente. Então, o momento 30, além de uma seleção quantitativa muito forte das ações, tem toda uma análise investigativa de interação, de conversa com os gestores das empresas, né, com funcionários, ex-funcionários, fornecedores, né, para a gente chegar num diagnóstico de se a empresa está com um bom rumo estratégico e se tem as condições internas de implementar aquelas estratégias, né? Então, acho que é um pouco nessa linha aí, Vitor, essa questão do multimercado e da renda variável. Eu não sei se o Felipe já está nos ouvindo, se já está... Eu estou ouvindo, não sei se vocês estão me ouvindo. A gente está te ouvindo agora. Sim. Tá, mil desculpas, gente, de novo, assim, caiu tudo aqui de novo. Não, tranquilo. Acho que, deixa eu... Obrigado, Martim, acho que ficou bem claro aqui. Eu vou passar aqui uma pergunta para o Felipe, aí depois a gente já vai partindo aqui para o encerramento, mas eu queria que você falasse um pouco dessa questão de, a gente tinha parado aqui, Felipe, quando a gente estava falando sobre a questão do pacote de estímulos, né, e obviamente aqui a gente está falando de juros extremamente baixos, às vezes aqui juros reais ou até nominais negativos em alguns lugares. Como é que você vê aqui investimento num cenário como esse? Até tinha uma pergunta mais cedo do Carlos perguntando se a gente já está vendo migração aqui de renda fixa para renda variável no Brasil. Acho que primeiro vamos falar sobre no mundo como um todo e depois a gente pode até falar um pouco sobre a Selic, né? A gente sabe aqui que você e seu time estão projetando aqui uma Selic que está até na ponta mais baixa aqui para o final do ano e para o ano que vem, comparando aqui com outras casas. Eu queria que você falasse o motivo disso aqui. Então, acho que primeiro essa pergunta do como investir num juros tão baixo aqui, se a gente já está vendo migração, e depois falar um pouco aqui dessa parte essa parte aqui das suas projeções, o que você está vendo aqui para 2020 e 2021. Tá ótimo, vamos lá. Bom, primeiro com relação à taxa de juros, né? Acho que a nossa impressão, de fato, né, é de que as taxas de juros, não só aqui no Brasil, mas no mundo inteiro, vão ficar baixas, né, próximas de zero aí, na maior parte do mundo desenvolvido, né, e mesmo aqui no Brasil em níveis, né, extremamente baixos, né, como a nossa previsão aí de 1,5. Acho que é importante ressaltar, né, de que isso tem muito a ver também com o tamanho, né, da recessão que nós estamos vivendo, né? Então, assim, quando você olha, por exemplo, os meus números, né, mas você olha, por exemplo, o FMI hoje soltou, né, números, né, de crescimento da economia mundial, tudo para baixo, assim, já era negativo, passou a ser, né, mais negativo, né? Então, assim, praticamente, acho que de país, acho que relevante que eu me lembre, né, somente a China vai ter crescimento positivo esse ano, né, no ano de 2020, né? Então, assim, é impressionante a coordenação, né, em que todos os países estão vendo, né, os seus PIBs caírem, né? Então, é natural, né, que a gente tenha, né, como a gente estava falando na pergunta anterior, né, essas políticas, né, também muito agressivas da parte fiscal, né, que a gente já falou, e da parte monetária, aí, com juros zero, próximo a zero em grande parte do mundo. Quando a gente olha para o Brasil, mais especificamente, só para responder diretamente à sua pergunta, né, nós de fato temos, né, aí 1,5, né, para a taxa Selic, né, acho que o mercado hoje trabalha mais com algo entre 2 e 2,25, né, como taxa terminal, mas nós seguimos acreditando que o Banco Central vai acabar cortando mais.
E por que disso? Porque, de novo, assim, né, o que a gente fala sempre, né, os dados se impõem, né, apesar da relutância toda do Banco Central, né, em cortar mais os juros, né, quando a gente olha para as nossas previsões, né, de crescimento, né, e de inflação, né, elas combinadas, né, elas geram um cenário em que você não tem qualquer pressão inflacionária para frente, pelo contrário, né, a gente até vai ter um período agora, né, nos próximos, sei lá, 1-2 meses, né, de alguma pressão de uma parte de alimentos, né, que sofre um pouco mais com o câmbio, né, afinal a gente teve uma depreciação relevante, né, da nossa taxa de câmbio, né, então esses preços, né, vão sentir alguma pressão agora no curto prazo, mas assim, é uma coisa localizada, pontual, né, quando a gente olha para toda a parte de serviços, né, a parte que a gente chama do núcleo de inflação, né, que é aquela parte da inflação que de fato está mais conectada, né, digamos, com o ciclo econômico, né, com o crescimento econômico, essa vai ter uma atividade, vai ter uma inflação baixíssima, né, próxima de 1% esse ano, né, então, assim, a verdade é que talvez, se a gente não estivesse falando se não fosse pela taxa de câmbio, né, por essa depreciação, mesmo a inflação como um todo, né, a gente estaria falando de uma inflação muito mais com o perigo de ser negativa do que, na verdade, trazer qualquer tipo de preocupação inflacionária aqui no Brasil no curto prazo, né. Então, assim, e como essa ociosidade que está sendo criada, né, porque, afinal, as pessoas, infelizmente, estão perdendo emprego, né, alguns setores estão, né, sendo tão afetados pela crise, né, que, infelizmente, algumas empresas vão quebrar ao longo do caminho, né, quando a gente coloca tudo isso na conta, a gente vai demorar trimestres, anos, né, para nos recuperarmos dessa crise, né, então é difícil imaginar, né, de que essa taxa de juros, né, primeiro, ela não caia tanto, e segundo, de que ela vai subir, né, no curto prazo, né, então, assim, mesmo que ela não chegue a 1,5, seja, sei lá, o 2, o 2,25 do mercado, né, o que vai acontecer é que ela vai ficar ainda mais tempo nesse patamar, né, e aí traz exatamente essas considerações que você me perguntou sobre investimento, né, assim, o que fazer, né, porque obviamente, não vou dizer aqui que essa taxa de 1,5 ou 2, né, ela veio para ficar para sempre, né, vou dizer assim, espero que não, né, porque ela infelizmente está lá embaixo pelos maus motivos, né, porque nós estamos numa recessão, né, mas o fato é que ela vai ficar muito tempo, né, isso vai trazer considerações para o portfólio de todos nós, né, então, assim, o que acontece em momentos, né, como esse, né. Primeiro, né, você tem, de fato, do ponto de vista financeiro, para ficar só em ativos financeiros aqui, não falar em imóveis, esse tipo de coisa, né? Então, assim, quando a gente pensa em ativos financeiros, a Bolsa certamente vai ser um investimento, né, que muitos vão considerar, né? Assim, a verdade é que o brasileiro como um todo, né, a gente pega o portfólio médio assim, do brasileiro, né, tem muito pouca Bolsa no portfólio, né? Então, a gente ainda vai ter primeiro essa inclusão financeira, vamos dizer assim, né, das pessoas entenderem melhor, né, o risco, né, envolvido, né, entenderem melhor, né, o que de fato elas estão comprando, quando elas compram um índice, ou quando elas compram um fundo de ações, né, um papel específico, né, se elas forem direto na Bolsa, né, mas enfim, assim, o fato é de que não importa como, né, as pessoas vão gerar essa exposição à renda variável, elas vão precisar, né, no seu portfólio médio, ter uma parcela maior de renda variável, né? Foi assim que aconteceu em todos os lugares do mundo que tiveram essa transição que o Brasil tá tendo agora de taxa de juros muito altos para um período de taxa de juros baixos, né? É natural. Eu acho até que, quando a gente pensa no câmbio, né, acho que tem tido muitas perguntas, né, quando eu falo com clientes tal, sobre o câmbio, então me permite aqui fazer só uma explicaçãozinha rápida, né? Não, a gente tem até no chat aqui, é bom que você está falando, que tem bastante pergunta, legal. Aqui na... Você quer fazer uma pergunta específica aí? Porque aí eu posso emendar e já falo... Não, tinha uma aqui do pass-through, né, que era aqui o quanto da... Mas você acho que já respondeu aqui do quanto esse câmbio aqui ia refletir, mas acho que
Acho que é legal falar do câmbio de uma forma geral também, Felipe. Legal. Então vamos lá. Assim, a gente tem uma visão bem mais construtiva para o câmbio, tá? Significando que a gente não vê grandes depreciações da moeda brasileira. Ou seja, a moeda não vai continuar, né, perdendo valor, né, indo para cima, né, na nossa opinião. Né? Porque acho que muita gente tem olhado, né, para a taxa de juros baixa, né, e de fato, assim, né, quando você começa a baixar a taxa de juros, é natural que você tenha, né, um aumento da depreciação, porque parte dos fundamentos, vamos dizer assim, da moeda é exatamente o diferencial de juros, né? Então, quanto menor é esse diferencial de juros entre o Brasil e o exterior, né, maior, né, deveria ser a depreciação da sua moeda. Né? Então, isso de fato já ocorreu, né, em grande parte, né? A gente viu esse movimento acontecer, mas daqui para frente a gente não vê muito espaço para que isso continue. Por quê? Porque, assim, nesses níveis, né, se a gente pegar níveis de 5,50, tá, ou 5,90, né, que chegou a bater ali no passado recente, né, por exemplo, no 5,90, só para dar um exemplo, né, a gente começa a ter superávit em conta corrente, ou seja, o Brasil começa a exportar a sua poupança para o exterior. Né, algo que, na nossa opinião, não faz o menor sentido para um país como o Brasil, né, onde a poupança é escassa, né, você precisa de poupança. Né? O Brasil é um país que poupa pouco. Né? Então, assim, se a gente pensar que a gente vai ter qualquer nível de crescimento minimamente positivo, a gente vai precisar de poupança externa, ou seja, a gente precisa, na verdade, de déficit na conta corrente e não superávit. Né? Então, claramente, o câmbio real, né, tá errado, né, nesses níveis, na nossa opinião. Né? Então, das duas, uma: ou o câmbio nominal, ou seja, a taxa de câmbio, ela cai, né? Ou a inflação corrói o nível, né, os preços aqui do Brasil. Como, né, eu estava falando, assim, na nossa opinião, né, muito espaço para grandes repasses, né, cambiais, né, está até acontecendo algum agora na margem, mas, assim, a verdade é assim, a ociosidade, ela segura esse repasse, né? Porque, assim, se você não está vendendo por 20, você não vai tentar vender por 40, né? Assim, então, assim, o fato de você ter muita ociosidade, né, de estar nesse momento difícil, faz com que haja muita dificuldade dos empresários, das lojas, né, e tudo mais, né, de repassar esse aumento cambial. Então, elas acabam absorvendo grande parte disso nas suas margens, ou seja, as margens, os lucros, né, dessas empresas acabam diminuindo nesse período, exatamente porque elas não conseguem repassar isso para o consumidor. Né? Então, assim, o que vai acontecer, dado que a gente não vê a inflação subindo, na nossa opinião, a taxa de câmbio é que vai ter que cair. Né? Então, assim, a gente tem uma visão um pouco mais construtiva com relação a isso. E até porque a gente tem que lembrar, né, algo que eu mencionei lá no começo, né, que a gente está nesse período de muita expansão monetária no mundo. Né? E esse período de muita expansão monetária do mundo, e no mundo que tem taxa de juros zero, vai buscar ou qualquer ativo, né, que dê alguma rentabilidade. Né? A Bolsa Brasileira vai ser um desses ativos, né? E os juros brasileiros também, porque, afinal, eles são baixos, mas ainda são positivos. Né? Então, assim, a gente acha que os fundamentos, digamos, de médio prazo, né, para a taxa de câmbio, ainda são positivos para a moeda brasileira. Tá? Então, a gente tem uma visão um pouco mais construtiva aqui para o real. Tá? Legal, Felipe. Obrigado. Vou partir para a última pergunta aqui, que é a que eu gosto sempre de terminar aqui, né? Quais são os riscos do cenário aqui, né? Acho que, falando um pouco do cenário global, você falou bastante aqui de segunda onda, algumas incertezas aqui de, né, da reabertura, como que vai ser. Mas eu queria que você falasse especificamente do Brasil. Acho que a gente está aqui num cenário diferente, né, em termos de previsibilidade ou de saber quando que a gente vai ter aqui, né, o fim aqui, ou, né, essa curva começar a desacelerar do Covid aqui no Brasil, mas tem também toda a agenda de reformas, né, que era uma dependência muito grande, que ela vinha acontecendo aqui no Brasil de uma forma relativamente rápida, e agora até por, né, por alguns ruídos políticos aqui, a gente teve alguma, né, alguma questionamento, alguma dúvida aqui. Eu queria que você falasse um pouco especificamente do Brasil, se tem mais alguma coisa, além de segunda onda aqui, que você acha que pode ser um risco grande aqui para o cenário que a gente está traçando aqui, de sempre lembrando, né, que a gente está tá positivo aqui com o Brasil. O próprio Martin já falou aqui, né, que apesar de a gente não estar, a gente ter neutralizado nossa posição em Bolsa mais ou menos uma semana e meia atrás, não é porque a gente tá negativo com o cenário do Brasil, mas sim porque a gente entende que principalmente o Ibovespa, ele moveu muito e muito rapidamente. Era uma questão mais técnica do que de fato aqui
uma questão de estar pessimista, senão a gente teria ficado abaixo do neutro, tá? Então, acho que só para reforçar aqui o nosso posicionamento como um todo. Fala, tá ótimo. Então, assim, assim, a gente acha que o principal risco é, sem dúvida nenhuma, fiscal, né? E ele, de certa maneira, no caso brasileiro, né, ele se confunde muito com a segunda onda, né? Mas acho que ele vai um pouco além disso, né? Porque, infelizmente, né, assim, pelo nosso passado, né, a gente vinha num período aí de ajustes fiscais, né, muito importantes, né, foi isso que conseguiu exatamente fazer com que nós estabilizássemos a economia, né, e conseguíssemos, por exemplo, cair juros, né, num ambiente de inflação controlada, né, de dados macroeconômicos estáveis, né. Era exatamente essa conquista, né, que a gente vinha, digamos, se capitalizando, né, nos últimos trimestres, né, vamos dizer assim, né? E aí veio o coronavírus, né? Só que o coronavírus nos pegou ainda num nível de dívida muito elevado, né? Então, assim, o que a gente está projetando para esse ano, né, em termos de aumento de dívida, né, é que a dívida vá para próximo de 92% do PIB, né, talvez até um pouco acima disso, talvez próximo de 95% do PIB, né, a depender aí da atividade. Né. Então, 95% de dívida é um nível muito elevado para o Brasil. Né? Então, acho que aqui a gente tem tanto risco, né, de que uma segunda onda, né, nos faça, gere a necessidade de novos gastos que a gente talvez não consiga fazer, né? Quanto, né, que esse período, né, de gastos, né, anormais, né, e mais necessários, né, por conta da epidemia, né, gere uma situação em que, na verdade, né, o mundo político, né, ou as demandas sociais de uma maneira geral não nos permitam fazer o ajuste fiscal posterior. Né? A gente precisa muito, né, que na verdade esse ajuste não só ele continue, né, no após a pandemia, como ele talvez seja até acelerado, né, porque, de novo, né, o nível de dívida agora é muito mais elevado. Então isso vai permear, vamos dizer assim, todas as discussões econômicas do Brasil e vão estar, assim, vão ser elementos mais importantes para a nossa estabilidade de médio prazo. Tá? Então, assim, a questão fiscal que hoje, né, ela está meio, digamos, relegada a segundo plano, né, porque ela está sendo a solução e não o problema, né, porque afinal a gente está usando o fiscal para nos ajudar aqui a conter a epidemia, né, para ajudar as pessoas, né, acho que isso tudo feito de forma correta, né, mas passado esse período a gente precisa, infelizmente, voltar ao ajuste fiscal. Né? E essa discussão ela vai se colocar e, dependendo dos sinais, né, que nós emitirmos, né, pode sim gerar volatilidade, né, digamos, e perda de valor, né, dos ativos brasileiros como um todo. Acho que esse é o grande risco que nós vemos pela frente, sem dúvida nenhuma, o fiscal. Tá? Tá ótimo, Felipe, obrigado. A gente já vai partindo aqui para o encerramento, queria te agradecer aí mais uma vez pela participação, desculpa aqui quem estava assistindo pelos problemas técnicos que a gente teve aqui. Acho que foi a primeira vez que a gente teve tanto problema aqui numa live, só peço desculpas, mas é normal, né? A gente está em live aqui, faz parte, a gente sabe que isso aqui acontece, tá? Queria saber se você tem uma mensagem final, Felipe, curtinha aqui, antes de eu encerrar aqui. Ah, eu acho que eu vou deixar uma mensagem um pouco de, digamos, de esperança aqui, né, de otimismo, vamos dizer assim, né, eu acho assim que é um cenário, né, econômico ainda com muito risco, muita incerteza, né, então por isso, né, acho que a gente tem que ter muito cuidado aí também na parte dos investimentos, né, mas é um cenário que, do ponto de vista base, né, assim, do que a gente consegue olhar hoje, ele parece estar sendo um pouco melhor do que a gente imaginava semanas atrás. Então, assim, a história toda da epidemia, né, ela ainda não sumiu, né, infelizmente ainda tem muito pela frente, né, que a gente precisa entender, mas aparentemente, né, a gente não está tendo uma segunda onda, e se esse for o caso, né, de fato, esse retorno todo econômico que a gente está vendo, ele vai se consolidar ao longo das próximas semanas. Né? E dado que esse retorno já está sendo mais rápido do que a gente imaginava, né, isso fatalmente vai ensejar novas mudanças de PIB para cima, né? Ou seja, revisões do PIB, tanto nosso, né, quanto do mercado, né, sobretudo o mercado que está mais pessimista que a gente, é para cima. Né? Então, acho que isso vai ser uma boa notícia, né? Isso vai injetar um pouco mais de ânimo, né, num período tão difícil como esse que nós estamos vivendo.
né? Então, acho que é deixar um pouco essa mensagem de otimismo aqui, né? A despeito das incertezas, eu acho que é importante também aqui para quem está nos assistindo, né? Legal, Felipe. Obrigado pelos comentários, obrigado pelo bate-papo. Foi sempre, como sempre, foi muito, muito bom e muito esclarecedor aqui para, né? A gente trouxe aqui o chefe aqui do time de economia da Itaú Asset, que é quem faz aqui as projeções. Então, acho que é legal ouvir de você e ouvir, né, do que você está pensando aqui para frente e principalmente do ponto de vista da recomendação, como é que isso encaixa aqui no nosso processo. Só queria finalizar dizendo, né, acho que do mesmo jeito que eu comecei, né, não sei se todo mundo viu, mas a gente começou uma campanha ontem que fala abertamente aqui sobre, né, a questão do modelo de remuneração da concorrência versus o modelo de remuneração que a gente usa aqui no Itaú. A gente vai ter uma live amanhã com o Carlos Constantini, que é o diretor executivo aqui da WMS, que é a parte de gestão de recursos e investimentos do Itaú, junto com o Felipe Wei, que é o diretor do Itaú Personalité. Então, amanhã às 5 a gente tem esse encontro aí. Se você quiser conversar mais, tiver curioso em relação a esse assunto, fica aí o convite. Na sexta-feira, né, depois de amanhã, a gente vai ter uma live também com o Cláudio Sanches, que é diretor de investimento, e aí a pauta é aberta. Ele também está sempre aqui, é uma agenda recorrente que a gente basicamente deixa aqui para você, investidor, para você que está nos assistindo aqui, para mandar pergunta, e a gente vai tentar responder o máximo de perguntas possíveis aqui para o Cláudio. Então, Felipe, mais uma vez obrigado, queria agradecer pela audiência aí também. Obrigado, gente. E tenha uma ótima noite. Até a próxima.